Fazes, faço por ti. Juro que se aqueles cabrões tocam no único fio de cabelo teu, e mato-os. Quem é? Sabes bem quem é, Julião. Não estás a cumprir os horários. Estou sim. Garanto que estou. A minha esposa. Tua esposa? Não faça mal, eu vos peço. Já era. Explico-vos, eu faço tudo o que pedem. Mas preciso de mais tempo. Tarde demais. O chefe já deliberou. Mas? Não gostas de atrasos. Mas? Sem mês nem meio mês. Tu és o próximo. Mal educado, Juliano. Tua mãe nunca te ensinou que não se deve desligar o telemóvel na cara de ninguém? Por favor, não me faça mal! A tua mulher morreu às minhas mãos como homem. Vamos ver se morres também. Anda cá o tio Zé.